bem-vindos a mais um react de Animal Vault Battle Simulator. E hoje o primeiro desafio é o desafio do caminhão destruidor, que é um caminhão que sobe a rampa e destrói todos os modificados possíveis e causa uma mega de uma explosão maneirona. Então esse daqui é um mega de um desafio rápido, onde todos os modificados que explodem e geram uma explosão muito maneirona vão ser testados. Será que algum modificado vai conseguir escapar do super caminhão bomba? Esse daí é um dos mais fortes de todos e ele foi destruído. Ó, o Siren Head modificado. Cara, eu acho que nenhuma unidade vai conseguir sobreviver. Olha que mago. Ô, louco, mano, acabei de falar que nenhuma unidade ia conseguir. E o Godzilla acabou com o caminhão. Palmas para o Godzilla, mitou demais. Caraca, o Godzilla mestre de todos os tempos, mano. Muito bom. Agora, um T-Rex modificado junto com o Espinossauro foi destruído. Então eu acho que pra vencer esse desafio, manos, só igual o Godzilla, é destruindo o truck e o caminhão bomba antes dele tocar nele, né? Que isso? Olha, uma mistura de trator com um Hug Yug, porque é meio azulão da cor do Hug Yug. Hulk. Ó, o Hulk conseguiu destruir o caminhão, hein? Mas foi eliminado, mas conseguiu destruir. Então, galera, não se esqueça de deixar o like aí no vídeo, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Bora bater 500 mil inscritos, que tá chegando. Olha isso, só unidades que atiram de longe que vão vencer do Super Truck. Mano, não vai nunca. Não consegue nunca. Só unidades que atiram de longe. Bora ir vendo. E esse doidão aí? Quem que é esse doidão? Caraca, eu não tô sabendo o nome de nenhuma unidade desse vídeo, hein? Caraca, será que tá tão difícil assim? Ou eu que tô ruinzão mesmo? Por exemplo, qual é o nome dessa unidade aí que acabou de destruir o truck? Vocês sabem? Se você sabe, você é mito. Comenta aqui embaixo, porque eu não tenho nem ideia, mano. E esse doidão, o que que é? Caraca, o truck tá ficando no chinelo, hein? As unidades estão acabando com ele. Quem que é esse doidão, mano? Nunca vi. Agora, o T-Rex, que é só o osso. Ô, louco, conseguiu. Desviou, na verdade, do truck, né? Olha o truck doidão lá no fundo. Ó, esse é o Siren Head modificado. Mano, era pra saber todas as unidades, mas nesse react em específico tá vindo unidades diferentonas. Que é isso? Ó, se destruiu e foi destruído com a explosão, hein? Caraca. E com esse mega desse doidão, caraca, a gente vai passar pro próximo desafio. Bora ver o último. Bora pro próximo. O nome deste desafio é Parkour Perigoso. E por que será que ele ganhou esse nome? Perigoso, mano. Olha o tanto de armadilhas. E no final tem um super, uma parede lotada de espetos e um javali que tá pronto pra ser o totem. Beleza, tá. Começou com unidades normais, o esqueletão, o alma penada e o cão infernal, unidades antigas e o lava golem. Então, como primeira armadilha, temos um espinho automático, depois uma lâmina giratória, depois outra lâmina giratória que não tá tendo efeito nenhum, hein? Tão passando em todas as armadilhas. Daí tem uma marreta com espinhos na ponta. Essa eliminou a alma penada. E um socão, mano! Ah, o socão que vai jogar na armadilha. Tinha que ter alguma coisa. E lá em cima tem uma balista. Beleza, então temos o Luigi, Bob Bob e o Verdão lotado de olhos. Sobrou só o Bob Bob. E o Bob Bob foi. Vai lá, Bob Bob. Tá com sorte ou não? Tá com muita sorte. E tá muito sortudo mesmo. Se passar pelo soco vai ser mito. Mas não passou. E foi espetado e perfurado pela balista. Beleza, cabritão, tigrão, ursão, hipopotamão. Não, rinocerantão, erro. Mas se confundir hipopótamo com rinoceronte, você tá ferrado, hein, Abut? E búfalo africano. Foi lá. Todos sortudos, todos muito sortudos. Eu acho que eles vão passar, galera. Ó, o urso se lascou. Não passou, caraca. Tem que ser muito rápido pra passar pelo punho, hein? Tem que ser mega rápido. Não vai ser fácil, não. Ó, perfurou. Pra passar por esse punho, tem que ser muito rápido, galera. Mano, que isso? É um Opila Bird, será?
Eu sei que o Pila Bird ele é rosa, agora azul eu não sei qual que é. Daí temos o Pateta e temos o Freddy, né? Pateta eu gosto muito, hein? É um dos modificados, os primeiros modificados que eu já vi. Olha lá, Pateta levou no nariz e se lascou. Agora, o Freddy... lascou. Mano, tem que ser muito rápido pra passar por esse punho. Quem vem aí? O Tyr, o Robin e o Azul. Que babão, né? Que tem uma baba radioativa. Sobrou só o Robin. E Robin? Bora lá, meu amigão. Vai passar... levou. Nossa, passou. Vai passar... passou, mano. O Robin tá muito sortudo, mas por essa velocidade, eu tenho certeza que ele não vai passar. Não tem como, galera. Olha só, não ficou espetado, mas não passou. Olha como que é lindo esse desafio, mano. Carnotauro modificado e Alossauro. Tropeçaram igual os bestas. Mano, eles vão perder rapidão. Por quê? Porque eles são muito compridos. Aí, ó. Fica vendo, esses dois vão perder nessa armadilha também, ó. Muito compridos, mano. Ó, um, dois, três e... passou! Mas vai nessa. Nessa ele se lasca. Não tem como. É muito compridão, é muito rabudo. Agora, o Hipo Hipo. Mano, será que a girafa... e será que esse camelo é do jogo, mano? Eu acho que não, acho que ele é modificado. Ih, rapaz, não duraram nada, hein? Todos vão ser eliminados. Lá vem o Carnificina e o Venom e o Batman. Caraca, todos do mesmo filme, hein? Caramba. E galera, ó, já comenta aqui embaixo nos comentários... qual o filme que você mais gosta? Eu quero saber qual o filme que você mais gosta. É da Marvel, da DC, o nome do filme ou a empresa também pode ser, galera. Comente aqui embaixo que eu quero saber. Foi lá, sobrou só o Batman. Passou. Vai passar no próximo? Se lascou. Pelas minhas análises, ninguém vai vencer esse desafio. Caraca, tá muito difícil e principalmente a parte do punho, né? Do super socão. Então, com esses amigões aí, a gente vai passar pro próximo desafio. Se a gente levar muita sorte, a gente vai ver uma vitória, vai ser agora. Mas não sei não, hein, galera. Já aproveita e deixa o like, se inscreve aí, bora chegar a 500 mil inscritos. Porque só falta o Cartoon Dog muito lento, que vai levar um super socão. E vai ser... ih, rapaz, foi pro espaço. Ih, rapaz... terceiro e último desafio. E eu vou falar pra vocês, galera, que esse tá muito legal. Porque olha isso, temos plataformas giratórias jamais vistas nos reacts, cara. Ó, daí temos lâminas giratórias, bolotas perfurantes giratórias e os bestão que vão tentar passar por esse desafio. Começando com o maior bestão de todos, o nosso búfalo asiático que mais parece um cabrito. Porque eu sempre falo cabrito, né, galera? Mas eu sei que é um búfalo asiático. Que isso, mano? Olha que loucura! E daí tem os Spinodoraptors, eu acho que é o Spinodoraptor. Caraca, esse desafio vai ser mais um desafio impossível. Mano, estamos só com desafios impossíveis nesses reacts. Caramba. Ih, rapaz. E comenta aqui embaixo nos comentários a nossa palavra secreta. Se você assistiu o vídeo até aqui, viu essa plataforma giratória, comenta... nossa, mano. Comenta aqui embaixo nos comentários. Gira, gira. Gira, gira, nossa palavra secreta, porque essa plataforma giratória tá legal demais, né? Mas vai fazer ninguém vencer, mano. Ninguém vai vencer esse desafio. Caraca. E tem como vencer? Nem... ah, pra vencer tem que ficar em cima. Vai conseguir. Pra vencer esse desafio, a unidade tem que parar ali em cima dos Spinodoraptors. Caraca. Impossível, manos. Bob, Verdão, Zoiudão e... os Verdão, Zoiudão se lascou. O Venom vai se espetar ali também. E, rapaz, só sobrou o Bob que vai se aventurar nos giragiras. Se explodiu. Manos, quase certeza que vai ser um desafio impossível. Tenho quase certeza que esse vai ser um desafio impossível, galera. Pink se lascou. O Gray passou. O Gray passou. E o Green... nossa, Green. Que isso, mano? Tá vivo ainda? E agora? Agora é a hora da verdade, ó. Tem que parar em cima da... ih, se lascou. Voltou. Logo. Nossa, mano, olha aí, bugou tudo. Caraca, ficou preso, se esticou inteiro, parece uma borracha. Pink, não, é o Green, virou comida. Vai virar comida de Spinodoraptor. E esse Spinodoraptor tá bonito, hein? Agora, os nossos gorilões normais, que não tem potencial nenhum pra vencer. Ah, mas o grandão... ah, tem nada, né? Tinha que ser rápido e
e pequeno para vencer esse desafio. Praticamente todos os desafios aqui do Animal Revolt Battle Simulator, você precisa ser pequeno e rápido. Esses de armadilhas, tudo assim, né, mano? Olha lá, se lascaram. Temos aí um pequeno e rápido. Bora ver se o que eu falei, a teoria do Abut, vai dar certo. Um dos nossos menores animais e dos mais rápidos... Quase! E o camelão, que é essa unidade, mano? É muito desengonçado, olha isso. É, galera, eu acho que esse estilo de desafio não tem como vencer. Pelo menos ele vai ficar desmaiado ali e não vai ser devorada. Tyr! Vai lá, Tyr. Tyr Luigi e o famoso Pirate. Pirate se lascou. O Tyr tá pulando de galho em galho. Vai parar? Não parou. E o Luigi? Mano, massa é que tem o Luigi. Mas e o Mario, mano? O Mario viu uma vez só. Quando lançou o filme do Mario, começaram a colocar o Mario, mas raramente. E pra finalizar esse super desafio, a gente já vai deixando o like, se inscrevendo no canal se você ainda não é inscrito. E, manos, mais um desafio que ninguém venceu. Muito obrigado por assistirem, aquele abraço, valeu e... Valeu e tchau!